Tia Dona. Tia. Quanto litro vai hoje, minha beleza? 2. Ih, mas que a rua hoje tá movimentada. É, por causa da feira. Tá aí, ó. Agradecido, meu anjo. Até amanhã. Vai com Deus, vai. Vamos. Pode. Toma seu café. O homem da máquina te veio de novo. Veio atrás de você. Foi lá ter com um bengaleiro e disse que já voltava. Toma seu café, Bigode. Volta pra lá. Olha o cafezinho! Que trambolho é aquele ali? Isso daí serve pra tirar retrato. Retrato? De quem? É, dos ambulantes e tudo. Hoje é a vez do Bigode. Vem cá. Vem cá, e ele, por acaso, é de família importante? Quem? Bigode? Coitado. Bigode é lá do interior. Quer mais café? Não, obrigado. Quer um pedaço de broa? Ah, quero sim. Pode que tá quentinho, hein? Quero sim. Tá bom isso aqui, hein? Thank you.
Ih, espia só. O nome do retrato que eu te falei. Ah, então é esse aí. Diacho. Logo agora tinha que aparecer essa daí, olha lá. Quem é ela? Ai, Jesus. Mas quem é ela? Todo dia essa aí tá aí pra contar a mesma história pro Bigode. Diz ela que o pai dela era barbeiro, sabe? Cortava as unhas, os cabelos da família toda. Sim. Até que um dia meu pai virou alfaiate. Fez até meu vestido de noiva. Grandes coisas, né? Só que o pai morreu. E a única coisa que deu pra ela foi essa tesoura de herança. E agora ela faz o quê? Corta o zumbigo das crianças tudo da redondeza aí. Benza é assim que ela ganha dinheiro. Mas todo dia tá aí, ó, pra punhar o bigode. Todo dia contando a mesma história. Haja paciência, viu? Uhum. Atenção. Agora. Atenção. Mm-hmm.